E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Jefão, tá aí, meu querido? Eu? Vamos lá, clã. Cupom CALVO, 30% de bônus. 150 doll vai virar 195, porque o cupom CALVO dá 30%. 45 doll na faixa. Vamos lá, guys. 195 doll. Cupom CALVO. Ele falou que tá sem faca e tá sem luva. Eu vou tentar fazer a boa pra ele. Eu não sei se vai dar certo, se vai dar certo, se vai dar errado. Só sei que no final não vai dar errado, porque o inscrito sempre vai sair com alguma coisa, porque tem um chorinho se der merda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não! Ai, era a faca, velho. Vamos lá, seguimos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só que a gente vai até 14. 11. Ai, que medo. 12. 13. Por favor, não. Vamos lá, agora é essa caixa aqui. Ele falou que tá sem faca, tá sem luva. A gente vai na caixa mais fácil de ganhar faca que tem, é a Easy Knife. Ela é um pouco cara, só que ela dá 8,20% de chance de vir faca. Vamos tentar ela 10 vezes e ferro. Paga a primeira. Foi ok, só que aqui, qual que seria a boa, velho? Eu ter aberto só uma. Se eu tivesse aberto só uma e tivesse skipado mais head... Ai, por que que eu não abri só uma, velho? Mas tá lá, a faca já veio, não dá pra reclamar. Nossa, se nós tivesse aberto só uma, teria vindo. Já skipou 9 head agora, Saulo. Já skipamos 9 head, né? Será que a good ia chegar aqui, abrir mais 5 e foda-se? Só dá-lhe? Então fé. Mais uma faca. Legal. Agora ficou bom. Agora ficou bom, velho. Agora ficou bom. Legal, legal, legal. Irmão, ganhou duas facas. Duas facas gêmeas. Duas Shadow Brightwater. Agora, irmão, é o seguinte. A gente tem 14 dólares e vai tentar sonhar com uma luva pra ele. Aqui vai ser o seguinte, guys. Agora é o tiro. Toma! Não pago. Pago não. Chegou as duas facas dele aqui já. Já aceitou, inclusive, as duas. Tá aqui no inventário. R$574 mais R$574 mais R$30. Ganhamos pra ele R$1.178. US$220. A gente depositou pra ele US$150. Fui eu que depositei pra ele. Então, pra ele, foi US$220 de lucro. Se considerar US$150 depositado, o lucro true foi US$70. Agora, pra ele, que não depositou um puto de real, lucrou 100%. Parabéns, my friend. Umas caixas gratuitas agora. Né? Oh my God. Se eu falar pra vocês que a gente, se a gente tivesse skipado mais um item na luva, teria pago, vocês vão dar risada da minha cara, não, né? Só os gritos. US$7. Fé. Passou. Passou, passou, passou. Ah, 90! NT. Mas tá lá, guys. Inscrito saiu com duas facas e uma USP. Duas facas e uma USP com depósito de US$150. Acho que ele tá feliz, né, velho? Peroque se peroquenou. Acho que ele tá feliz demais. CSGO.net, cupom CALVO, 30% de bônus no seu depósito. Inscrito ganhou aqui um depósitozinho na live completamente gratuito. Não gastou nada para ganhar esse sorteio. Chama no grupo.
Guys, aqui o bagulho é o seguinte, $400, Bowie Marble Fade, ah, Ursus Marble Fade, quero ganhar ela com 10 doletas, nós tem apenas 19 tentativas e o último tiro vai ser com 15, fé. Acelera mais um pouquinho. Ah, 16. Freia. 92. Ah, mano, 92,9. Se fosse 999, era nossa essa faquinha. 92,9. 23. Freia. 55. Fé que vai vir, guys. É 1% de chance e 99% de fé. Guys, quando que é a... É a final que o G3X já tá ou é semifinal? 89. Ah, por que não 99, né? Semifinal, quando que é o jogo? $1 milhão entre os jogadores. Vai dar o quê? São quantos jogadores ali no time? Tem o quê? Tem uns 20, cara? Umas 20 pessoas? Então paga! Go dummy, go beast.